Olá pessoal do YouTube, aqui é do Alberto Azeredo, canal Hortaliça Azeredo. Pessoal, domingão aí, de muita chuva aí, mas céu, pessoal, eu não tava podendo nem tirar alface. Fiquei dentro de sair pra tirar alface, molhou todo, voltei pra dentro de casa, né, Marlu? É, eu tô correndo. Um bom dia pra todos vocês aí, pessoal. Uma boa tarde, uma boa noite, né? Dependendo da hora que vocês vão estar assistindo aí. E colhi bastante alface ontem, né, à tarde. Hoje já colhi algumas, agora estou colhendo essa daqui, ó, bem bonita. Aqui no meu cantinho dos alfaces. Ainda está resistindo, né, Marlon? É, Aqui, graças a ó. Deus. Mas eu acredito que já vai começar a juntar água aqui, pessoal. Choveu a noite toda e tem chovido muito de quinta-feira. Choveu muito quinta-feira, sexta-feira. O tempo ainda está bem carregado. Agora deu uma, né, deu uma acalmadazinha, mas está chovendo bastante por perto, ó. O tempo está bem escuro, mas vamos entregar para o Pai do Céu que ele tem coisas boas para nós aí, né, pessoal? E mostrar para vocês o nosso alface já está bem bacana. Olha, não pode nem andar. Está afundando, pessoal. Lá na outra horta, olha que coisa linda, tá esse alface aqui, ó. Esse alface aqui está lindo, pessoal. Aqui é o meu cantinho dos alfaces, onde está aquele sombrio de 70%, né? Mas a gente vem cobrir durante o dia, né? Durante o sol. E à tarde, Marlúcio vem a abrir. Então, quando chove, ela não maltrata muito a alface, né? Ó, a alface fica limpinha e fica bem bacana. Mas lá na outra horta, pessoal, onde está o sombrio de 70%, lá é fixo, metralhou minhas alfaces. Minhas alfaces tá coisa triste. Tá toda metralhada, toda suja de lama. Mas é assim mesmo. Bom, vamos que vamos aí. Vou mostrar Marlúcio daqui a pouco também lá colhendo as corzinhas. A Lúcia já colheu bastante tempero verde. Se der para mostrar ela colhendo uma beterrabazinha, e é muito na correria, né, pessoal? E quero pedir a vocês que ainda não é inscrito no canal, que venham se inscrever no canal, que vocês se inscrevendo, pessoal, vai ajudar bastante o canal crescer, chegar para mais pessoas, né? E a gente, dessa forma, a gente acaba, né, trocando conhecimento, né? Às vezes vocês têm alguma dúvida. Pode estar tirando com a gente, né, de acordo com o nosso conhecimento. E a gente também, tendo dúvida, tira com vocês. E deixa aquele like bacana, os comentários, que é muito importante para o crescimento do canal aí, pessoal. Vamos que vamos aí. Marlos colhendo nossas couves ali, pessoal. Agora deu uma estiadinha, pessoal, mas conforme eu falei, choveu muito durante a noite aí, galera. Tá muito molhado aí. Os milho aqui que tá muito lindo, ó. Tirou bastante couve já aqui no carrinho. Vamos que vamos aí, pessoal. Bom dia, Marlos. Bom dia, pessoal. Marlos aí, como sempre, pessoal, na correria também aí com a gente aí. Novamente, gente. Vai deixando aquele like, pessoal. Aquele que não é inscrito, se inscreva no canal. E deixa os comentários aí, pessoal, o que vocês estão achando aí da nossa horta aí, galera. Olha, eu acho que já tá vindo chuva de novo aí, pessoal. O vento já despertou. Ó, aqui ao fundo, aqui eu não sei que dá pra ver. O céu tá bastante escuro, ó. Tá vindo muita chuva aí, eu acho, novamente. Tirou quantos couves já, mano? Tirei cinco. Vai tirar quanto hoje? A colheita de hoje é quanto inteiro? Mais picado tem bastante em casa, pessoal. É que ela tira muito, né? Tirou muito ontem para picar, né, Marlô? Foi quase 30 couves, gente.
Coisa linda, né? Mostra o maço. Um maço desse, pessoal, a gente vende por R$2,50, ó. Bem bacana. Bem bonito, ó. Pra comer a semana toda, né, gente? Um maço desse, ó. Coisa linda, né? Aqui, pessoal, aquele canteiro, né, que eu transplantei no dia 15 de novembro, ó. Hoje é dia 27 de novembro aí, ó. Tá com 12 dias hoje, ó. A chuva que deu na noite que eu transplantei assolou muito. Ontem eu vim aqui, ó, forfei tudo novamente, ó. Tudo pegadinho aí. E aqui tá as couves de marroça recolhida aqui, ó. Tem espinafre aqui também, pessoal, a cebolinha. Então é isso aí, pessoal. Marluce lá, né? Colhendo mais couve aí, galera. Eu vou lá agora para terminar a colheita dos alfaces lá. Se der, depois eu mostro o Marluce também colhendo algumas beterrabas. Vamos que vamos. Então, pessoal, a colheita de alface praticamente já encerrada. Tirei todo aquele canteiro. A Marluce colhendo as beterrabas. Aqui, pessoal, veio juntar águazinha, salsinha. Colhi lá ao fundo também, naquele canteiro lá ao fundo. Marluce colhendo aqui no meio do mato, aqui as beterrabas. Ah, que eu semeei ali, Marluce, mas não vai prestar não, tá muito solada a terra aqui, pessoal. Acho que Marluce já colheram. Ela rende bastante. Aqui eu semeei por último ali, a terra solou muito. Por causa da chuva. Tão bonita ainda, mano. Tamanho dela não tá bom, né? Eu vou colher o que falta agora para completar aqui 4 macinhos, só. Esse canteiro aqui, mano, eu vou capinar ele, ó, e vou para semear mais alguma salsinha aqui, ó. Tirar essas beterrabas aí para mim semear mais salsinha aqui. Então tá bem bacana ainda aí, né, pessoal? Isso aqui é o que o Marluce já colheu, ó. E aqui, pessoal, foi as nossas americanas. Colhi umas bem bonitas aqui, ó. Tá uma maravilha. Marluce amarrando aí. Aqui, pessoal, já estão alface lavada, né? Hoje deu bastante trabalho, ó. Falta só mais umas 10 aqui para trás para completar. Deu bastante trabalho para lavar hoje, ela tava bem suja por causa da chuva, ó. Uma maravilha a colheita de hoje novamente aí. Dia 27 de novembro, né? Ainda colhendo essa porção de verdura aqui na nossa região. É bem difícil agora. Só colhe mesmo, pessoal, embaixo sombrite. Olha o tanto de coisa que tem para botar em cima ainda. Olha o tanto de coisa, fora as couves picadas, mas você tá lavando aqui com a beterraba. Maravilha, né? Depois de lavadinha fica linda. As folhinhas tá muito machucada, pessoal, é por causa da chuva forte que deu. Então vamos que vamos. Então, pessoal, isso aí é tudo que tem para arrumar ainda aqui em cima, né? E depois vou estar mostrando para vocês, já encerrando aí a nossa arrumação de hoje, a nossa colheita de hoje aí. Pessoal, tava encerrando a arrumação aqui no meu cesto aqui, pessoal. Mas deu um temporal de vento e muita chuva, pessoal. Não deu nem para mim sair, ó. Já tô quase uma hora já preparando aqui, né, nosso cesto. Mas tive que parar de tanta chuva e tanto vento. Agora que acalmou. Já são quase 9 horas da manhã, pessoal. E eu nem saí de casa. Olha como que ficou a rua, pessoal. Cheia d'água, ó. Muita chuva, galera. Muita chuva e muito vento. Quase 9 horas da manhã e eu tô em casa ainda com o meu cesto de verdura. Então, galera, conforme eu tava falando, quase 9 horas da manhã, quando eu tava aqui encerrando, né, a arrumação do nosso cesto aqui, muito vento, muita chuva, acabou alagando até alguma parte lá da loja lá, pessoal. Gente, eu quero nem olhar, gente, olha. Teve lugar ali, pessoal. Senhor da glória. E juntou a água. Mas tudo que o Papai do Céu manda, a gente só tem que agradecer a Deus, né? Não adianta reclamar, porque tudo isso é bênção de Deus, né? Que seja chuva, que seja sol, vento, tudo é mandado para o nosso Deus. Então, a gente só tem que agradecer
E vou sair aí para ver que eu vendo alguma coisa. Vai ser difícil, porque já é 9 horas da manhã, né? Mas vamos entregar para o Pai do Céu que coisas boas ele tem para nós, pessoal. Então o vídeo de hoje é esse aí, fazendo essa colheita maravilhosa. Quero agradecer a cada um de vocês. E uma coisa, pessoal, aqui ó, ainda vou levando, né, para meus clientes que pediu uma sementinha daquela semente que abre, meu amigo Rodrigo da Agropet enviou para mim aí, pessoal. Gente, esse pacote de semente tá rendendo, meu Deus do céu. Eu plantei, vou distribuindo para meus clientes e amigos. E é isso aí, pessoal. A gente só tem que agradecer a Deus, né, por essa colheita maravilhosa. Entregar na mão dele, né, de agora para frente, para ver se a gente consegue vender. Em nome de Jesus, vou vender o que ele permitir. E continua se inscrevendo no canal, deixando aquele like. Não esqueça de deixar o like, pessoal. Deixa o like. Deixa o like, gente. E até o próximo vídeo. Vamos que vamos. Vamos que vamos, pessoal. Camarada buzina, tirar o foto de casa. Tchau, vai com Deus, Beto.